Shorts jeans, tá? R$ 30, tá? R$ 30 os shorts. Cropped, R$ 17. Temos uma infinidade de produtos aqui, tá? Não vendemos só isso, não. Tem calça, vestido, blusinhas. Tem um bocado de coisa aqui. Ó, gente, ó. Olha aí, gente, tá? Temos muitos modelos, tá ok, gente? Ó, gente, qualquer short R$ 30, tá ok? Crop de qualquer um também é R$ 17, tá? Isso é preço de atacado, tá, gente? Material de excelente qualidade, tá? Olha, gente, que top, tá? Ó, os shorts, ó. Material de excelente qualidade, tá? Cropped, R$ 17. Tem de renda também, tá? Ó, shortinho, R$ 30 no atacado. Olha, gente, um mais lindo do que o outro, tá? Temos mais modelos. Isso é só uma pequena parte do que temos aqui, tá ok? Gente, compra mínima 12 peças, no mínimo 4 por modelo. Pagamento pode ser feito cartão de crédito parcelado pelo PagSeguro, boleto bancário à vista pelo PagSeguro ou depósito bancário. Enviamos para todo o Brasil via Correios, frete por conta do cliente. E também faça entregas pessoalmente uma vez por mês na região Nordeste, começando pelo Rio de Janeiro, Espírito Santo, Bahia, Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte e Fortaleza, no Ceará. Tá? Nesse caso, o cliente só paga na hora que receber a mercadoria diretamente por mim. Entrego sempre em rodoviária e aeroporto. E você paga na hora, cartão de crédito ou dinheiro à vista, sendo que no cartão parcela em até 12 vezes, sendo que um acréscimo, tá ok? Da operadora de cartão. Desde já agradeço, gente. Um forte abraço a todos.